Família, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje a gente está reunindo aqui a nossa família. Família. Minha esposa e as crianças. E a Júlia não para de falar ali. E a gente está indo hoje na festa junina de Jataí. É uma cidade que fica aqui a 74 km de Dourados. A gente está saindo de Dourados agora e estamos indo lá prestigiar essa festa. A cidade de Jataí é uma cidadezinha que tem em torno de 5 mil habitantes, um pouco mais de 5 mil habitantes. E essa festa, a previsão é de que tenha 100 mil pessoas visitando a cidade nesses 3 dias. Aí lá vai ter parquinho, vai ter rodeio, vai ter a queima de fogos para acender a fogueira. A gente está indo hoje, que é o dia que vai acender a fogueira. E a gente vai prestigiar lá e vai levar vocês com a gente. Vamos filmar um pouquinho para vocês aí. E vamos levar a molecada para curtir um pouquinho, comer uns lanches e brincar um pouquinho lá, né, molecada? Bora. Até cansar. Bora ver o rodeio? Vamos! Você já viu o rodeio, Juju? Sim! Então bora lá com a gente. Vamos filmar um pouquinho pra vocês a festa, beleza? Família, já estamos na metade do caminho, já estamos passando agora pela cidade de Fátima do Sul. Daqui mais uma meia hora chegaremos à fogueira de Jataí. Bora com a gente. A Juju já capotou? Dormiu mesmo. E o cão tá ali, todo gás ali. Galera, chegamos na fogueira de Jataí. Seja bem-vindos a Jataí. O trânsito aqui tá terrível, tem muita gente. A expectativa é ir para 100 mil pessoas nesses 3 dias de festa. Já tem um olho com pneu furado. Não ri não, mano. Família, acabamos de chegar aqui em Jataí. Estamos a caminho aqui. Já andamos 200 quadras. Já deixamos o carro estacionado ali, já andamos bastante a pé. E olha que a gente pagou o estacionamento aqui. Já estamos na portaria aqui para prestigiar a maior fogueira do Brasil. É 60 metros de altura. É a 45ª festa da fogueira de Jataí. Vou mostrar um pouquinho para vocês aí. Muita gente. Pelo jeito vamos pegar uma fila ali, né? A fila. Vou virar aqui pra vocês verem a fila. Vamos encarar aquela filinha lá.
Bora com a gente aí. Tomando a geral ali, pra poder entrar no parque de exposição. Tomou a geral aí, meu amor? Tem que ter um metal pra entrada. Leve um susto do coração. Por que você assustou, Cauã? Achou que o cara ia te prender? Ó, de diversões ali. Lá atrás, a fogueira. Quero ver ela queimar, 60 metros de fogueira. Aqui as barraquinhas de alimentação. Praça de alimentação. Olha o tanto de gente pra entrar ainda. Nossa, um mar de gente. Graças a Deus a gente venceu essa fila aí. Chegaram aqui foi fogo, ó. Tô bem recepcionado aí, Janaí. Aproveitando foto. Acabou. Rapaz, tá lotado aqui, ó. E também mais de gente pra você, viu? Muita gente chegando aí. Ligue 996 barraquinha de alimentação. Muitos barraquinhas de alimentação bem organizados. E agora a gente vai lá no parquinho levar a molecada. Agora já estamos aqui no parquinho, os papai coruja, ali o irmão coruja. E lá tá a corujinha pulando, ó. Cauã cresceu, não pode ir, né, Cauã? Eu vou na Ele vai no pulo, daqui a pouco a gente vai ver se ele vai ter coragem no turno mesmo. Viu o mágico pulando um pouquinho aqui. Vira o mortal aí, Juju! Vira o mortal. Vira o mortal de frente. Obrigado pelo carinho, Bozó, Dona Val, carinho dos camarotes. Um abraço a vocês, serão. Vai com ele, palma, já tem. Um abraço, Leonardo. Valeu, Leonardo. Toda a equipe do Maná, Douglas, Xavier abriu o som para bailar. Era o paranaense. Na sua mão voltou, palmas a ele, palma, palma, palma. Se aplaudir, vai parar. Palmas a ele, pula fora daí. E hoje tem um show incrível. Hoje tem a queima da fogueira e logo após Marcos e Belucci. Ele tem Júlio César Rodrigues, Novo Horizonte do Sul mandou. É fronteira seca, pega de lançando. Mas eu duvido que o despertador vai te ajudar. Segura Marcos e Belucci. Que cedendo barato vai afastar o sistema. A cancela, botando a CC, apontando na sua mão. Agora vai, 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 vai. Dá as palmas, palma, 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 já tem. Boa, garoto, vai vencer o tempo, pula fora daí. Passando pelo rodeio, voltamos pro parque. O rodeio tá muito lotado. Não conseguiu lugar pra sentar. O dia tá morrendo aqui, tá cansado também. Bora acompanhar o cão no brinquedo ali. Cadê? Aqui na foto. É, eu tô vendo pelo vídeo ali. Olha lá, amor lá. Olha lá o cão corajoso, na casa monstra. Vai, vai! As crianças indo, brincando, bate-bate. Cauã tá ali. E as princesas tá lá. Só brincadeira das princesas. Ah, já nem consegue sair. Olha lá, Johnny. Piloto de Uber. Tá. Tá vendo, princesa? Agressiva do trânsito. Ó, ai. Ó. Tá ajudando a molecada, Janaína. Eita! Passando alguma coisa pra comer, a fome da pessoa. Todo mundo estressado já, com fome aqui.
pro lanchinho. O mercado tá aqui comendo. A gente já comeu ali um pastel, eu e a Janaína, enquanto saiu o lanche deles. Vai muita gente. Tem mesa aqui pra tanta gente. 6, 4, 3, 2, 1. Com vocês e pra vocês, um dos maiores espetáculos do mundo em Jataí. Então, família, é isso aí, esse foi o vídeo de hoje. Já estamos aqui tomando um tereré, dando a hidratada. Juju tá ali mamando, já uma mamazinha, né, Juju? Eu tô botando cinto. Então, ela tá colocando cinto ali pra gente ir embora pra casa. Hoje foi um dia maravilhoso, graças a Deus. Agora dá uma hidratada. Partiu Dourados, partiu pra casa.